Ah, e trazer as pessoas para trabalhar dentro desse ambiente, refazer todo, reconstruir toda a nossa arquitetura tecnológica, um novo core bancário, depois a gente vai comentar um pouquinho sobre isso. Então, foi desesperador, né? Mas beleza, daí falando nessa jornada, então, qual é que é a nossa ideia aqui? A gente quer falar um pouco dessa jornada, mas trazer um pouco de sentimento que a gente viveu nessa jornada de transformação digital, que, pessoal, foi um ano, tá? É um ano. Foi do dia 1º, dia 2 de janeiro, né? Porque dia 1º era feriado, a gente não trabalhou mesmo. Mas dia 2 de janeiro a gente começou essa jornada. E desse momento que a gente entende que foi desesperador até o momento que a gente entende que vai ser e foi ou. Beleza, tá aqui a nossa jornada. Falando um pouquinho de construindo a visão. Então, quando tu começa uma jornada, o primeiro ponto é tu saber para onde tu vai, né? Então, qual é a nossa direção? Para onde a gente está indo? O que a gente vai fazer? O que essa galera vai fazer? Um dos pontos é... Um dos pontos, assim, a gente... Desde o primeiro dia, a gente trouxe três grandes objetivos. Primeiro, experiência digital. Na nossa transformação digital, a gente precisa ter a experiência digital. A experiência WOW digital. Um novo core bancário. O core bancário, o que é para uma instituição financeira? É simplesmente o motor de uma instituição financeira. É ela que faz todos os processamentos. Então, a gente precisa, dentro da nossa instituição, fazer toda a migração e implantação de um novo core bancário. Então, é um dos nossos objetivos. E o terceiro objetivo, uma plataforma para inovação. Uma plataforma preparada para a gente mudar rápido. Esse é o ponto. Só que, o mais importante, a gente tem o nosso DNA, que é o cooperativismo. Esse é o nosso propósito, né? Transformação digital é isso, para nós. E aqui tem um ponto importante. Esse core bancário que está no meio, ele vai possibilitar a gente transformar o físico do Sicredi. O Sicredi tem 1.500 agências. Então, como aliar o digital e o físico? E eu liberar essas duas, a transformação digital nos dois meios. Para quem é puro digital, o meu filho, por exemplo, é nativo digital, e para quem está se transformando para o digital. Então, o grande desafio que nós temos nessa jornada é transformar para quem nasce do zero, digital, ó, a nossa seita. Essa é a nossa seita chegando. E o cara que vai ainda passar por uma transformação no físico. Então, é um duplo desafio. Tiago, e experiência digital, né? A gente tem uma camiseta que deu um up no seu dia, né? Então, pessoal, a gente tem dentro da experiência digital o que a gente entende para conseguir aumentar esse número de cooperativismo no Brasil. A gente lançou o up, que é uma marca do Sicredi, que, na verdade, ele ressignifica, ele tenta trazer o propósito de uma linguagem de uma forma diferente e a gente conseguir explicar o que é o cooperativismo para toda essa galera do Brasil. Então, a partir de hoje, vocês vão ouvir falar muito desse WUP, tá? E a gente vai agitar esse Brasil. Então, experiência digital, o WUP vai ser um meio que a gente vai ter essa experiência. Um novo core bancário. A gente está falando de implantar um core bancário na nuvem. Então, no Brasil, bancos que têm agência, nenhum banco tem isso. Tá? A gente está se preparando para o futuro. E o terceiro é uma plataforma para inovação, então é reconstruir uma arquitetura do zero. Tá? Então a gente está trabalhando toda uma arquitetura tecnológica preparada para inovação. Ou seja, cara, surgiu algo novo, a gente pode rapidamente mudar. Esse é o objetivo dessa nova arquitetura. Bom, pensando nessa visão, uma das coisas que foi muito importante para a gente seguir em frente é, uma das ferramentas que a gente utilizou cara, mas peraí, o que que essa galera que está entrando aqui, o que ela faz? O que ela não pode fazer, na verdade? Né? Eu acho que é mais um alinhamento do que a gente não faz. Porque quando tu começa a entender, tu quer fazer tudo. Então, aqui é só trazer um exemplo de ferramenta que a gente fez de forma colaborativa para um alinhamento de toda a galera de não é, faz, não faz. Bom, vamos pensar um pouco de outra etapa que foi com uma folha em branco, que é um jeito novo de se organizar. O primeiro ponto é, no primeiro dia, a gente tomamos consciência que estamos num ambiente de complexidade. O que quer dizer isso? Que, cara, o que a gente está fazendo é muito incerto. A gente está trabalhando com uma incerteza muito alta. E tu se organizar da mesma forma quer dizer que não vai dar certo. Então, a gente fez diferente. Então, a nossa organização ela tem um modelo inspirado no modelo Spotify, mas, na verdade, é um modelo que a gente está aprendendo, mudando e, sem dramas nenhum, mudando muito, tá? Basicamente, ela é uma estrutura de duas camadas. A camada da periferia, que a gente chama de tribos, esquadras, e a camada no meio, que são as comunidades, as áreas de apoio. E é simples. É tão simples quanto dizer que cada esquadra, que é, na verdade, um time de produto, tem todas as pessoas necessárias para
tomar as decisões daquele produto. Esse é o objetivo. TI, negócio. E alguém já trabalhou num modelo assim? Alguém trabalha, já trabalhou num modelo onde o chefe não manda? Tu já, Alana? Vocês de branco já trabalharam assim, trabalham assim? E aí, é melhor? Quando o chefe não chega e manda o que tem que fazer? É legal, né? É assim que funciona. Não tem chefe. Não tem chefe. É o time que coordena o que tem que... A prioridade vem do usuário e é o time que coordena. É o time é autossuficiente. O PO, o analista, o desenvolvedor, o QA e o Scrum Master. Isso funciona como um time auto... Cada bolinha dessas é autossuficiente. É assim que funciona. É um desafio para uma empresa que está passando uma transformação. É, foi e vai continuar sendo. Quebrar essas paredes é absurdamente difícil para uma empresa que tem 116 anos. Absurdamente. Onde eu tiro o poder da chefia, aliás, os líderes são esses caras que ficam como apoio. No meu caso, eu estou lá no cantinho, bem na pontinha. E o time passa a tomar a decisão. E tu tem que dar autonomia para a equipe. E o cara toma a decisão do produto. É um analista que passa a tomar a decisão do produto. Passa por confiança. Autonomia e confiança é fundamental. Senão tu não entrega um produto do zero em um ano. Esse é um grande ponto. Ô, Thiago, eu queria te corrigir. Tem um cara que manda aí. É o cara que está fora dessa estrutura, que é o usuário, que é o associado. Que numa instituição financeira cooperativa, ele é o dono. Então, assim, depois a gente vai mostrar, falar um pouquinho mais sobre isso, mas quem manda nisso tudo é quem é usuário dessa plataforma. Esse é o cara que manda. Então, não tem mais ninguém. Não tem nenhuma outra pessoa que pode mandar mais que essa pessoa. Bom, o que eu posso dizer dessa estrutura? Ela é uma estrutura que a gente aprende muito e, principalmente, a gente está apto a mudar. Então, assim, as pessoas que estão aqui, elas muitas delas ficam dentro de um time e facilmente, sem drama nenhum, vão para outra esquadra tranquilamente. Então, é um modelo que a gente está aprendendo pra caramba. E, cara, sem contar que aqui a gente está falando muito de princípios, princípio ágil de desenvolvimento de software, é o que a gente nem fala tanto de processo, e sim mais de princípios e valores. Tá? Depois a gente fala também um pouco mais. Então, o nosso ambiente também, nosso primeiro dia, uma das coisas que a gente construiu junto com as pessoas que estavam entrando, é um ambiente orientado a atitudes. Então, foi uma opção nossa não construir processos e sim entender e tentar buscar pessoas que têm essas atitudes que nós fomos descobrindo qual foi dentro da plataforma. E à medida disso, os processos foram se criando, tá? Foram se desenvolvendo. Então é um ambiente, sim, muito orientado às atitudes. Então, exemplos que a gente tem e coisas que aconteceram sempre durante esse ano de transformação, eu estou aqui em todas as fotos, né? Porque eu participei de todas, né? A gente faz um onboarding, toda a galera que entra dentro da plataforma, dentro do UP, a gente faz um onboarding, então, reforçando todas as questões de atitude, tá? E aqui até são canvas que a gente tem de cada atitude, que são exemplos de comportamentos que cada pessoa deu, cada pessoa que participa da plataforma deu, referente àquela atitude. Outra ferramenta que a gente utilizou, que eu acho que fez muita diferença e também fez com que a gente fizesse uma reflexão maior, é a gente olhar mais para o como, sabe? Nós temos grandes objetivos de entregas, mas a gente parou de olhar não tanto para o que a gente vai entregar, e a gente olhou como estamos entregando, como está sendo essa jornada do que a gente está entregando. E quando tu olha para o como, é fabuloso. E essa foi uma ferramenta que a gente construiu, que a gente chamou de This Guy, That Guy. Então, a gente busca mapear qual é o nosso ambiente que a gente considera um ambiente nirvana, qual seria o ambiente que, cara, seria foda de trabalhar, que a gente ia entregar valor para o associado, que seria do caramba. A gente mapeia isso, a gente mapeia quais são os comportamentos individuais que representam esse ambiente nirvana, e depois a gente foi a nível de colegiado, então com uma galera, tentando mapear cada indivíduo e vendo qual etapa da sua jornada ela está dentro desse ambiente que a gente considera nirvana, porque quando a gente fala de cultura, quem constrói a cultura são as pessoas que fazem parte, nada mais que isso. Então, essa é uma ferramenta que a gente utiliza e ela faz com que a gente entre nesse processo de aprendizado e comece as pessoas se ajudarem para a gente chegar nesse ambiente que a gente acredita como ambiente nirvana. E um ponto importante, né? Esse colegiado, alterações, promoções acontecem nesse colegiado. Não só o técnico, mas as atitudes também fazem parte para que as equipes indiquem alterações salariais nos times. Isso é importante. Chegou uma pergunta se os times, se as squads ficam fisicamente juntas e se o profissional de negócios, a equipe de negócio, está junto nessa squad. A resposta é sim para os dois.
e eu já vou, a segunda eu vou explorar um pouquinho mais. Sim, fica fisicamente junto, a gente vai mostrar o nosso ambiente aqui na sequência, num videozinho rápido, e negócio, tecnologia e processos acabam com a fronteira. Na nossa forma de pensar, não tem que existir uma fronteira. Eu tenho, naturalmente, um pouco mais de experiência em tecnologia ou de negócio em operações. Mas, na verdade, como é um time autossuficiente, não se deixa claro quem é o profissional de negócio ou quem é o profissional de tecnologia. Eles ficam juntos, sim, mas não tem um boné. Eu só falo negócio ou eu só falo desenvolvimento de software. Porque, muitas vezes, uma experiência complementa a outra, né? Então, eles ficam fisicamente juntos e, inclusive, os profissionais que dominam o negócio ficam no mesmo time. Voltando para nossa jornada de construir coisas em folha em branco, né? Entrando na questão de montando o time. Então, o time começou muito pequeno, eram 5 pessoas, e hoje já estamos com 96 pessoas e mais umas 90 colegas de parceiros 180. Que ficam conosco, então tem uma boa galera aí. E um dos pontos que a gente fez é reconstruir também o nosso processo de seleção. Afinal, a gente estava buscando um ambiente muito orientado a atitudes, então a gente reconstruiu o processo de seleção. Aqui é só um exemplo dentro da nossa jornada de processo de seleção, que é um momento de desafio, que dependendo do papel, a gente faz um escape game para fazer uma avaliação de comportamento dentro dessa galera. Foi sucesso, a gente consegue, de fato, nos apoiar para a gente buscar as melhores pessoas para trabalhar conosco. Outra coisa que é interessante, assim, pensa numa empresa que tem 22 mil colaboradores, a gente está falando hoje numa estrutura que tem mais de 2 mil cargos. Dentro da nossa estrutura, que eu acho que foi fundamental a gente fazer, foi diminuir a quantidade de cargos. Hoje a gente tem 7 cargos dentro da plataforma e o resto é papel, é um chapéu. Então, a verdade é que uma estrutura que consegue ser simples na quantidade de cargos faz com que as pessoas sejam de fato multidisciplinar, que elas possam, sem dramas, mudar de chapéus. Então, isso também foi um aprendizado, acho que isso deu certo. Tem outra pergunta, se nós nos inspiramos ou fizemos bench em outras empresas além do Spotify e da Van. Sim, claro, a gente olhamos várias empresas, mas acho que teve dois, o Spotify de fato foi a maior inspiração, e tem também um artigo que ele é muito bom, que é o Organizar para a Complexidade, do Nils, que é um cara que traz todo esse conceito de, tipo assim, que a gente busca, se estamos num ambiente de fato complexo, como eu posso me organizar e responder rápido? E tu quebra totalmente ferramentas que hoje são utilizadas em empresas tradicionais para outros tipos de ferramenta que não é controle. Então, acho que são as duas maiores inspirações e mais é isso, assim, a gente olhou outras empresas, mas na verdade a gente acha que tem que ter o nosso jeito e não um jeito copiado de alguém. Então, só que, galera, tem um ponto que também é importante. O fato é que também nem todas as pessoas estão preparadas para trabalhar num ambiente onde a gente dá essa liberdade, que elas estão empoderadas para tomar de decisão. E o fato é esse, assim. Tem pessoas que não se adaptam com esse ambiente. A gente teve essa experiência, tivemos pessoas que saíram porque não se adaptaram com esse ambiente, mas beleza, mas a gente acredita muito nessa forma de se organizar. E eu acho que quando a gente busca uma cultura de startup dentro de uma empresa que é uma solidez, que é uma instituição financeira, que é o Sicred, e a gente fazer coisas de forma diferente fez com que a gente não perdesse a nossa raiz. Hoje a gente está testando, testando a questão do fit cultural, então a gente fez uma pesquisa com todos os colegas que trabalham conosco para ver qual é o nossa cultura, de fato, o que a gente vive aqui, e a partir dessa informação é o que a gente busca para dar um match com as pessoas que a gente estamos selecionando. Então, porque não adianta a gente botar alguém aqui que não se encaixa com essa cultura, que não vai dar certo, e a gente então tenta achar a pessoa mais próxima que der o que dê esse match. Então a gente está testando essa questão do fit cultural. Falando de local também, tem um ponto importante, né? Quando iniciamos a plataforma digital, o Upsicred, nós estávamos aqui, que era lá no que fica em Porto Alegre, no Assis Brasil, no CAS, hoje o CAS deve caber 2.500 pessoas, por aí. E um dos pontos, quando a gente falou de ser uma nova operação, é fazer também em outro local. A gente foi para PUC, lá de Porto Alegre, então no Parque Tecnológico. Então, dia 2 de janeiro, começamos essa transformação digital dentro do espaço lá da PUC. Começamos com um ambiente emprestado,
de 250 metros quadrados, que nem tinha rede sem fio naquele período. A gente ficou sem rede, mas a gente estava lá dia 2 de janeiro, porque afinal a transformação começava em janeiro. E a partir daí a gente foi avançando como a gente acredita, de forma incremental. A gente foi, nós fomos para um ambiente de 500 metros quadrados, depois fomos para o ambiente que hoje estamos, que é de 1.000 metros quadrados, e já estamos avançando em um projeto, uma expansão de mais de 800 metros quadrados. Eu queria passar um pouquinho do que é esse ambiente e mais apresentar esse espaço, mas também tentar mostrar para vocês o que a gente vive lá em um videozinho de um minuto. Legal? Aquele chimarrão entrega, né? Nesse caso, não. Bem Galdério. Bem Galdério. Rolou um chimarrão ali. Passa aí. Acho que a gente vai ter que trocar de novo. Tem que ser aqui. Bom, daí a gente fala o seguinte, gente. A gente falou bastante coisa legal e aí chega esse momento aqui, ó. Pum. Apto a mudar. Bate o desespero. Deu muita coisa errada. A gente falou de muita coisa legal, mas deu muita merda. Deu problema. A gente fez coisa errada também. Vamos falar disso. Chegou a... Sempre tem alguém que tem que falar de problemas. Deixa pra mim falar a verdade, super honesto. Vambora. Tem um ponto importante que é o seguinte, né? A gente tem que estar apto a mudar numa transformação, numa digital ainda mais. A velocidade da mudança é o que vai dizer o quão, qual é a velocidade do nosso sucesso. Rápido mudar, velocidade de sucesso. Isso é óbvio. Não vamos trabalhar muito em cima disso. O grande ponto, que é outra obviedade, mas nem sempre a gente segue, que é: uma hipótese só é validada quando testada. Testada com quem? Com o usuário. Só que quando a gente tem um time muito experiente, que sabe o que está fazendo, por vezes algumas etapas são puladas. Nem todas as hipóteses são validadas. O que pode acontecer quando a gente faz isso? Quando a gente não estressa as hipóteses e bota software para rodar e vai lá para o final. O que pode acontecer? Bom, acho que a gente vai ver alguns vídeos já na sequência do que pode acontecer quando a gente pula hipótese e fica super confiante. Tem uma galera rindo aí, né? É, todo mundo já passou por isso. A gente também já tinha passado várias vezes, só que na pressão do prazo, a gente esquece e faz de novo. Eu vou ver se o som tá bom, vamos ver se rola. É uma entrevista de uma usuária, de uma beta tester, utilizando o momento do limite do cartão de crédito. Ela chegou e olhou o limite do cartão de crédito. Na nossa cabeça, claro, a gente é cooperativa, fazer o bem, etc, etc, etc. Mas tem uma sustentabilidade de negócio. A gente gostaria de ofertar um limite alto para ela utilizar o cartão. E na nossa visão, isso é incrível para o usuário. O cara vai ter um super limite no cartão. Vamos lá. Cartão Visa Gold Multiple. Você tem um limite de R$1.000. Que absurdo. Um limite muito alto. Tá. É muito alto. Sim. Eu gostaria de poder mexer nesse valor de limite. Claramente, baixaria para R$300 na hora. Né? Sim. Isso porque a gente controla melhor. Sim, porque o cartão de crédito não pode ultrapassar o foguete. É o preço que eu ganho. A gente levou um tapa na cara. Porque a nossa proposta é entregar a educação financeira. Tem muitos valores do cooperativismo, a gente não vai explorar aqui. Uma delas é entregar a educação financeira para usuários que não têm essa habilidade, essa capacidade ainda desenvolvida. Em tese, uma menina com essa idade, que é 20 e pouquinhos aninhos, não teria isso desenvolvido. E ela nos deu uma aula de educação financeira naquele momento. Aí para.
para tudo. Para a máquina, que a gente vai ter que rever alguns conceitos. Tem mais um vídeo que eu vou mostrar sobre uma necessidade de refatoração. E a gente refatorou o aplicativo em muitas coisas, né? Incluiu o feature e refatorou o aplicativo. A próxima é uma entrevista com uma outra usuária, um pouco mais experiente, onde ela está fazendo o cadastro dela e pede várias informações, e uma dela, além de nome, endereço, sexo, etc., e ela vai parar numa das informações aqui. Olha o ânimo. Tá. Eu queria colocar, tipo, o que tu imagina que seria que cara, eu acho que pode pular, sabe? Mas tu acha, tipo, que é uma informação que tu gostaria de ser... Tinha sexo masculino e feminino só. Eu acho que é desnecessário, né? De uma forma geral, assim. Se, por um acaso, fosse perguntar de alguma coisa... Pensar, como que tu acha que deveria ser? Ela falou, eu não cogito a pergunta. Então, na hora do cadastro, tinha masculino e feminino, ponto. Isso é óbvio. Isso é óbvio. A gente tem muito jovem, a gente tem uma diversidade tremenda no nosso time, mas na correria a gente pulou a etapa. A gente pulou uma etapa fundamental, que é se colocar no lugar do usuário. Tinha duas opções no cadastro, masculino e feminino. Nesse caso, ela deu uma nota zero para a nossa solução. Ela não utilizaria a nossa solução. Deu zero. Eu não vou usar isso daqui. Como assim eu tenho que dizer se eu sou masculino ou feminino? Eu pulo. É um detalhe. É só um detalhe. E eu nem a gente nem quer entrar nessa discussão. Mas é o nosso usuário. É o nosso usuário. Isso é pular etapas. Nesse momento, nos bateu um desespero tremendo, que a gente achou tantas outras necessidades de ajustes que a gente pulou etapas com a entrevista com o usuário. Acho que aqui mostra um pouco do que a gente pensa, que é técnico, na verdade é teórico, mas basicamente a ideia de prototipar e testar o protótipo e não fazer isso, na verdade, a gente gastou tempo e dinheiro e nos botou num momento desesperador, onde a gente teve que reconstruir, no caso, missão financeira, a abertura da conta, né? Vamos tratar assim para simplificar, em 3 semanas, 1 mês. Reconstruir algo que a gente tinha feito em 3, 4 meses, em 1 mês. Foi isso que a gente teve que fazer. Porque várias testes não foram feitos no momento certo. Foi nesse dia aí que a gente fez o teste, a gente estava transmitindo. A gente tem um espaço que a gente chama Arena, que é o nosso espaço maior lá, onde toda a galera cabe dentro do local lá do espaço de trabalho. E a gente estava transmitindo ao vivo a pesquisa. E estava todo mundo lá olhando assim, a pesquisa, assistindo. E, cara, teve momentos legais, assim, teve coisas que curtiram muito, mas esses momentos, assim, de fato, geram um desespero, assim. É um desespero. Porque tu deu todo o teu sangue, todo o teu carinho pra fazer algo que tu imagina, meu, isso aqui vai ser tá demais. E daí tu vê assim, pá, não foi. E eu acho que é aí que entra o ponto do apto a mudar, né? É a gente aprender. A nossa organização onde a gente trabalha tem que nos deixar a gente aprender. E é um pouco disso que a gente tem que falar, né? Essas são as cenas posteriores ao momento de reconstrução, onde o time teve que se juntar. Essa é a nossa arena. Essa parte de cima ali é a nossa arena. Onde a gente focou em quem? Focou nos usuários. A gente voltou à nossa origem. Teve que focar nos usuários. Obviamente, teve um esforço adicional para a gente conseguir entregar o produto final. E com certeza esse erro a gente não comete mais. Com certeza. Porque foi um momento desesperador onde a gente ameaçou a entrega do produto no que a gente tinha combinado com a diretoria da empresa, com os próprios acionistas, que no nosso caso são os diretores das cooperativas do Sicredi. Bateu o desespero completo, a gente teve que se reinventar e voltar para a origem. Origem somos uma cooperativa de crédito, que é uma sociedade de pessoas que tem que focar em pessoas. E aí, opa, quando deu esse estalo de novo, possibilitou que com esse time junto a gente conseguisse focar no nosso produto, que é um produto financeiro, mas com foco no indivíduo. E nos deu força para continuar. Nos deu força para continuar no momento que a gente está chegando agora, que é o momento WOW, que é o momento da entrega. A nossa entrega é em abril, a gente está agora em teste, tem teste com usuários internos, a gente inclusive está habilitando para beta testers na sequência. Vai ter o endereço para quem quiser ser beta testa, para quem quiser se interessar. É um próximo slide ali, a gente divulga para vocês. Tem até um caderninho na mão ali do Davi,
Do Davi, do Davan. É, muito prazer, Davi. Davi. Do Davan. Davi é o cara de ontem. Somos nós, a gente tá nas bolsas. Esse caderninho é o UP. Muito prazer. Mas enfim, a gente está chegando no mercado agora em abril, o mar aberto, nas lojas, com esse produto reconstruído. Reconstruído pós aqueles feedbacks dos usuários, que foi um soco na boca do estômago, basicamente isso. O que a gente quer fazer do nosso momento ou? Bom, a gente quer ressignificar o mercado de intermediação financeira no Brasil. É isso que a gente quer. A gente não quer mais do mesmo. Que eu acredito que muitos de vocês têm no dia a dia, que é botar o resultado no bolso de um. Não faz sentido isso. A gente quer questionar a cadeia de produção das coisas. Eu questiono a cadeia de produção. Onde eu compro minha roupa, eu quero saber a loja. É fruto de um trabalho escravo? Teve escândalo? Eu não compro em lojas que houve escândalo de trabalho escravo. Eu imagino que a maioria de vocês pensa o mesmo. Eu imagino isso. Eu cuido da comida que eu boto para dentro do meu corpo. Qual é a produção? Tem excesso de agrotóxico? Tá, tudo bem. Eu não sou um exemplo de cuidar do corpo. Mas, enfim, eu busco cuidar isso. Eu cuido da comida, eu cuido da roupa que eu visto. Como é que eu não vou cuidar da origem do meu dinheiro? De onde vem esse dinheiro? Para onde vai o dinheiro? É óbvio. E a nossa proposta é questionar a cadeia do dinheiro no Brasil. É o que o Sicredi faz isso há 116 anos, só que agora a gente começa a fazer no meio digital. Em abril a gente está no mercado. E a partir de abril, a partir de agora, em abril com o produto pronto nas lojas, vocês vão entender o que é questionar a cadeia do dinheiro no Brasil por um meio, de uma forma, tem um dinossauro passando ali, de uma forma cooperativa, onde o resultado do uso dos produtos volta para o próprio usuário, volta para a comunidade. Isso para mim não tem preço. Isso para mim é um propósito onde a maioria das empresas estão buscando propósito hoje. É imbatível esse propósito. E, bom, é bom trabalhar numa empresa que Thiago, tem propósito. Eu brinco que... Eu acho que é quase um dever social nosso fazer isso, né? Porque depois que a gente toma consciência no sistema e entende o como o sistema não é legal, enquanto a economia ela é afetada com esse sistema, enquanto esse dinheiro vai para o lugar errado, é um dever social para nós fazer isso. E quando a gente pensou achar um jeito de ter uma palestra aqui com esse objetivo para polinizar isso e dizer que esse dever social é nosso, é toda essa galerinha que está de camisa branca, porque a gente precisa mudar essa forma como a gente lida com dinheiro hoje. E a forma que a gente está fazendo isso é ressignificando a própria empresa. É tirando a hierarquia da empresa, dando autonomia para os times. A gente começa com uma transformação de cultura dentro da própria empresa, mas carregando as raízes, que foi o que a gente tentou mostrar para vocês hoje, carregando as raízes do cooperativismo sem perder os valores. Isso é fundamental para nós. O produto tem que demonstrar isso a partir de abril. Quem quiser ser beta tester, quem quiser contribuir conosco, esse é o endereço, www.up.você. Fique à vontade, a gente vai adorar ter o nome de vocês, quem quiser ter em primeira mão as informações, eu garanto que vocês não vão se arrepender, eu garanto que vocês vão questionar como é que vocês viveram tanto tempo utilizando instituições financeiras tradicionais, eu tenho certeza disso. A nossa ideia agora, e aí vai ter um momento improviso, tem uma pergunta ali, se a gente vai utilizar as fotos ou se a gente vai utilizar, não estão olhando para mim, ou se a gente vai utilizar o aplicativo para mostrar aqui. Eu acho que a gente vai conseguir projetar, então chama a galera aqui para mostrar o aplicativo. Tá. A gente tem uma questão do adaptador ali. A ideia era a gente mostrar o produto como está ficando. A gente tem algumas fotos só da tela inicial. É meio disruptivo. Onde a gente sai daquela questão formal que a gente está acostumado nas nossas instituições financeiras. A gente tem algumas perguntas. A gente vai abrir mais algumas para vocês. Mas agora era... A ideia é a gente mostrar isso. Essa é a tela inicial. Não é para jovem. Esse é um ponto importante. Também é para jovem. E aí, no nosso momento de focar em qual é o público do nosso produto, jovem de espírito. Todo mundo que utiliza no dia inteiro o smartphone, quem compra pela internet, quem faz sua vida no telefone, vai ter um produto de autosserviço. 100% autosserviço. E aí do bem, cooperativa, comunidade, retorno financeiro coletivo e não individual, né? Esse é um ponto importante. Essas aqui são as telas iniciais. E, opa, eu voltei?
Eu não entendi tua lógica aqui, mas tudo bem. A ideia agora é a gente abrir. Tem alguma pergunta, Alana? Tem uma pergunta aí referente à questão de se a gente faz parte do grupo de melhores empresas para se trabalhar. Há algum tempo já, sim. Nós somos a melhor... A gente está na lista das melhores empresas do Brasil para se trabalhar. E neste, no último ano de 2017, saiu um novo grupo, que é Cooperativismo de Crédito. E o Sicred foi eleito como a melhor cooperativa de crédito do Brasil para se trabalhar. Então, respondendo de duas formas. Temos uma pergunta. Ao joelho. Estas 90 pessoas que estão no projeto foram tiradas dos diversos departamentos para fazer o projeto e depois, com a implantação, como esse trabalho vai se refletir nas agências? Boa, né, pergunta. Afora. Ótimo, ótimo. É, faz parte da nossa transformação, fazem parte da nossa transformação das agências. Muito bem. Hoje a gente é entre 180, sendo 90 colaboradores Sicredi e os outros 90 aproximadamente são parceiros. A gente não chama de terceiro. A gente não tem o conceito de terceiro e crachá próprio. Não, não faz sentido. O que importa, isso é profundo, mas é verdadeiro. O que importa é quem vai nos ajudar a atravessar essa jornada. Não importa o crachá que está utilizando. Se identificou com um propósito, está afim de fazer isso, é uma loucura, vem. Pode vir conosco. E tem vários assim. Muitas vezes eu abordo as pessoas, quando é alguma questão de remuneração, política de remuneração do Sicredi, eu não sei quem são as pessoas que são do Sicredi, quem são das empresas parceiras que nós temos lá, que são 20, mais ou menos. Então, essas pessoas que vieram do Sicredi, vieram de diversos departamentos. Eu, por exemplo, era superintendente. Que cargo chique, né? Tu tinha uma plantinha na sala? Eu tinha uma sala com uma plantinha, batidinha na porta e cafezinho na mesa. Hoje, a cada semana, me expulsam do lugar. Mas eu era superintendente de planejamento estratégico do Sicredi. Eu saí de uma outra diretoria, de uma outra empresa do grupo, para me juntar à equipe. O Davan trabalhava num outro time, e aí veio tecnologia, negócio, áreas de apoio. A gente tem um advogado full-time conosco. Imagina, para fazer uma transformação no nosso meio, neste meio financeiro, é fundamental. Tem uma profissional de gestão de pessoas, que inclusive, geralmente, ela senta do meu lado, para me dar uns cutucão. Thiago, tá muito tradicional as tuas ideias. Volta, Thiago. Aí eu volto. Então, eu tenho diversas áreas de apoio, compliance. Agora a gente estava falando um profissional de gestão de sourcing, de equipes, de fornecedores, etc. Mas, enfim, vieram de diversas áreas. Os parceiros que se juntam a nós, tem de produto e tem de body shop, vamos chamar assim, né? Horas homem. Aí a gente também participa do processo de seleção, a gente entrevista as pessoas para se identificar com o propósito. Preciso disso. Não pode estar ali pelo final do mês. Não faz sentido. Tem um ponto até para adicionar a pergunta. Também todos passaram pelo processo de seleção, tanto interno quanto externo. Então, aquele escape game, as pessoas que entraram, que vieram do próprio Sicredi para participar da transformação digital, também passaram pelo escape game para a gente avaliar questões de atitude. Agora foi, ó, meu joelho. Peraí, tem alguém na frente? Quem é que quer fazer pergunta? Levanta a mão. Vamos liberar os... agência, mil perdões. Aí o pessoal que é da cooperativa, que tem as agências, eles me cobraram. Então, a nossa transformação, ela está entregando agora depois de um ano e ela dura 7 anos. Porque os outros 6 anos é para transformar a experiência de agência. E aí a gente conecta os mundos. Por isso que até tinha um dos slides que falava físico mais agência. O nosso conceito é fisital. Tá dando um... Nosso conceito é fisital. A gente tem que transformar as agências. Alguns parceiros que já estão conosco no momento digital, eles vão perdurar para transformar as agências também. Para se tornarem elas um ambiente ainda mais atrativo. É o futuro das agências, né? Tem muita gente que fala, ah, qual é o futuro do banco? Qual é o futuro das agências? O Sicredi também pensa isso. A gente vai ter um futuro muito mais adaptado ao que outros mercados já fazem, Europa, etc. Mas de um jeito cooperativo. Então, no nosso planejamento faltam 6 anos para a gente terminar. A gente tem que transformar todas as experiências das agências também. E aí os mundos se conectam. Ei, eu acho que tem também, quando a gente fala o tema transformação digital, né? Muitas empresas fazem esse tema como algo que eu vou... Quando pensa em banco, por exemplo, fazer uma transformação digital, entregar tudo de forma digital para, no final das contas, diminuir a quantidade de agências, diminuir meu custo e ter mais lucro. Isso não é a estratégia do Sicredi.
Tá? O Street Edge, pelo contrário, a gente está expandindo a nossa experiência física. Então, na verdade, a gente quer os dois e que ambas as experiências sejam as melhores experiências que um associado possa ter. Né? Tem várias perguntas, o menino que já tinha... Hoje em dia a gente sabe que a questão do aplicações e experiências online, tanto quanto físicas, elas sempre se renovam e a visão é que elas se renovem mais rápido ainda. Só que o marketing, ele entra muito importante para... Eu ouvi uma frase que é impressionante, que ele diz assim, que o marketing é a alma dos negócios para negócios que têm alma. E hoje em dia é muito importante como a gente passa a alma do negócio através do marketing. E como que vocês pensam isso em passar tudo aquilo que vocês tiveram de experiências, como vocês demonstraram, através do marketing da equipe de vocês? Uma dessas pessoas que estão conosco aqui é do time de marketing, inclusive, 15 minutos. A Jorgelina está ali. Ela é do time de marketing e fica full-time conosco na plataforma. Ela é do time do Whoop. Na verdade, como a gente vai chegar no mercado trazendo todo esse sentimento, né? Porque senão vai ser igual, eu vou ser mais um. Na verdade, eu vou estar chegando atrasado. Maneira, a gente sabe disso. Eu vou ser só mais um no mercado e estou chegando 1-2 anos atrasados. Mas a gente não é mais um e a gente é tudo isso que a gente já falou aqui, não vamos repetir. Show de bola. Tá na mensagem. Qual é a proposta de valor para o mercado? Aí entra um pouco do que eu falei no fim aqui, né? Vocês devem perceber isso na sequência, né? Até abril. É o questionamento da cadeia do dinheiro. Se tu questionar, de um jeito o Sicred, né? Não vai ser um negócio agressivo. O Sicred não é uma empresa agressiva. Mas se a gente questiona a cadeia do vestuário, da alimentação, é questionar a cadeia do dinheiro. Para onde vai o dinheiro? Como eu melhor utilizo o meu dinheiro? A solução, tem uma solução de PFM, se vocês conhecem, uma solução de gestão financeira pro usuário. É uma forma como eu uso o meu dinheiro e para onde o meu dinheiro vai. Vou dar um exemplo. Se eu faço uma aplicação na poupança, para onde vai meu dinheiro hoje? Não tenho a menor ideia, na maioria das instituições. E se eu disser que esse dinheiro está ajudando lá na cooperativa da nossa galerinha que está ali, tu está financiando, por exemplo, 1.000 tratores que está produzindo X sacas de alimento para a tua região, para a tua cidade aqui, para a tua região lá no interior, às vezes, ou na capital, tanto faz, né? Opa, isso significa, porque isso é verdade, a gente tem essas informações. Porque o dinheiro fica na comunidade, ele não vai para fora. Então é isso, trazer o questionamento da cadeia para onde vai e de onde vem o dinheiro. É assim que a gente vai chegar. Tá, ele tem. Pode falar. Temos então. Aqui. Vocês falaram muito bem e deixaram bem claro a preocupação de vocês com a experiência do cliente. E mostraram até como vocês se trataram com isso. Só que vocês trataram num ambiente limitado de questionamentos de cliente. Como é que vocês esperam agora ir para milhões de clientes e ainda ter essa preocupação com a experiência? Eu vou passar para o Davan, senão eu vou centralizar e eu vou me puxar a orelha. Então, aquele site ali que a gente está passando, whoop.você, a ideia é que, eu não sei, Alana, quantas pessoas a gente vai colocar antes do lançamento? Já, mas... Jorgelina, cadê? Diz o número aí. 100 pessoas. Então, 100 pessoas a gente já quer colocar na mão para a gente testar. E de fato a gente tem um olhar exponencial. Então a gente, quando fala em propósito, a gente pensa em ser exponencial. Só que a gente quer testar e a gente está com muita tecnologia por trás para trazer a informação que é necessária para a gente conseguir entender o que está sendo a nível de comportamento. Então a gente olha é o conceito do olhar do momento de vida, né? É tu tratar o indivíduo por indivíduo e não por uma carteira, né? Então o que a gente busca é isso, a nível da tecnologia nos apoiar muito para a gente ver qual é o comportamento que está acontecendo e com esse feedback a gente evoluir. E claro, assim, muda toda também a estrutura de suporte, por exemplo, dentro daquela estrutura lá, um dos caras, depois do usuário, o cara mais poderoso é o que está mais próximo do associado. Esse é o cara com maior poder, porque se ele está escutando uma dor, um sentimento de um usuário, ele tem que ter poder para resolver o que for necessário. Então, a nossa forma de se organizar também, a gente está muito pensando nisso, porque a cultura tem que ser desse jeito. Perguntas? Opa, tudo bem? Me chamo Felipe, eu sou do Sul também. E primeiro eu queria elogiar vocês, porque eu tenho conta no Sicred, minha família tem. E eu vejo que o Sicred tem uma preocupação grande com o usuário. Então... E é uma preocupação diferente, de educação financeira, que nem vocês falaram. Então, eu vejo isso tanto
tanto nas agências menores, das cidades menores, que tu tem um consultor para trocar uma ideia, te dar essa educação financeira, quanto cidades maiores que vocês acabam não perdendo isso também, que isso faz total diferença. A minha dúvida é a questão do... Como você... Eu vejo o Sicredi hoje, vocês sempre estão querendo mudar, melhorar a experiência do usuário. Como foi apresentar uma... Já estava dando certo, estava tudo bem, vocês estavam buscando mudar totalmente essa visão. Como que foi isso? E aproveitando também a pergunta, como vocês pensam em educar o usuário na questão da educação financeira, no ambiente digital? Como vocês vão melhorar isso? E mais uma também, a questão dos clientes antigos. O objetivo da UP é trazer novos clientes para o Sicredi ou vocês vão reeducar os clientes antigos para a UP? Bom, vamos lá. A primeira é do me ajuda aí. Minha memória de peixe é incrível. Financeira. Liquidação financeira. Bom, eu vou começar pela última, tá? Porque essa daqui é a que bate na nossa cabeça direto. Qual é o nosso foco de lançamento? Foco de lançamento é um novo mercado. Novos. Mas eu esqueci do cara que nos ajudou a crescer para 3 milhões, os 3 milhões e 700 que a gente vai fazer. Não. Não. Não faz sentido no início isso. Em um ou dois anos a gente começa a migrar a base para aquele novo core bancário, que é o motor, que é o motor da gestão financeira. A opção do cara ser digital ou não é do usuário. Vocês já passaram por isso, onde a gente é optado a ir para o digital. É assim que a gente vai fazer. A opção vai ser do usuário. Só que não faz sentido em abril por uma estratégia de risco, gente. É arriscado eu botar 3 milhões e 700 mil pessoas felizes por uma nova experiência que tem risco. Então vamos começar no mercado novo. Aí, a partir do momento que a gente testa isso, a gente começa a tombar. Tombar não é o melhor termo, mas a gente começa a virar. Até porque a gente tem a ideia de derrubar o nosso legado. O legado, ele tem que acabar, um legado de mais de 30 anos. Aí é bem tecnologia mesmo, é legado, é Clipper, tem muito PL. Imagina, gente, imagina. O nosso atual diretor, o nosso atual CIO desenvolveu um dos sistemas lá há 30 anos atrás. A gente não acha mão de obra horrível. Recurso, né, Matias? Matias me mata quando falo recurso. A gente não acha profissional de Clipper. Não tem, não existe isso. Não é sustentável. Por isso, substituição, inclusive, de todo o core bancário, toda uma arquitetura cloud, o core bancário na nuvem, na AWS. Então, é fundamental. Então, começa por aí. A gente vai ser aos poucos essa migração. Como aprovar isso? Com essa minha resposta. Quando eu mostro pro conselho de administração do Sicredi que a gente não vai continuar crescendo do jeito que está, com a velocidade que o mercado muda, a gente lança um novo produto a cada 2 anos, na média. Um projeto de troca de produto, na média, era 2 anos. A gente lançou o Sicredi do zero em 1 ano, colocando um core bancário no ar. Imagina! Por causa da tecnologia, por causa desse ambiente, por causa das pessoas e por tantas outras coisas que a gente já falou hoje. Num modelo tradicional e com a tecnologia tradicional não seria possível. E muitas das pessoas que demoravam no tempo anterior estão lá conosco. Eu e o Davan, por exemplo. Então é isso. Então foi mostrando isso. A perenidade do negócio. E aí entra a responsabilidade com o negócio que tem com os associados. Bom, a gente falou como aprovar, a gente falou do tombamento. Ah, a educação financeira que a gente estava comentando, como que a gente mantém isso no digital, né? Uma das soluções, uma das formas é promover o cooperativismo, a gente não perder isso. Tem um espaço que é a minha cooperativa, qual é a cooperativa que eu sou associada, quem é o presidente da minha cooperativa, etc. Tem uma solução que é o PFM, que eu acabei de falar, onde se eu caio no cheque especial, o PFM, essa solução, enfim, a tecnologia me informa no primeiro, no segundo, no terceiro dia, a gente vai medir isso. Que eu tenho uma outra opção mais barata e que vai ser mais sustentável para o negócio do Sicredi, para essa pessoa, que ela saia do cheque especial, que nem se chama mais cheque especial. Isso é coisa de antigamente, cheque especial, pela crédito de emergência. Então, educação financeira com vídeos, tutoriais, a gente começa a perceber que o Davan cai todos os meses no cheque especial. Cara, vamos ajudar esse cara. O que está acontecendo com ele? Com vídeos, tutoriais. Então, tem muitas, muitas, muitas ideias que a gente consegue colocar com educação financeira. A ideia não é massacrar o nosso caso, o usuário ou o cliente dos bancos, né? Porque são eles que pagam a conta para nós. Né?
Então é assim, com bastante educação financeira no digital. Na nossa visão, o digital aproxima, não afasta, né? Aliás, eu tenho certeza disso. Responde todas? E só fazer mais uma. Claro. Na questão UP, vocês querem abrir para todo o Brasil? Uhum. Ou vocês querem focar só nas regiões onde tem cooperativa? Atualmente, e para a largada em abril, os 21 estados que estamos presentes. Para largar. Porque tem uma questão de presença na comunidade do Sicredi. Se eu abrir, por exemplo, em Manaus, onde o Sicredi não está presente, do estado do Amazonas, corre o risco da pessoa não se identificar com o cooperativismo, que é difícil de explicar. É muito difícil explicar isso. E não tem uma agência física do Sicredi, não tem a marca lá tão forte. Aí pode ser que a pessoa entenda como mais um dos umas ofertas de banco digital. Então, estamos iniciando mais conservadores, porque o contrário, entrar arrojado e virar conservador já era. Dar mais benefício, tirar benefício do usuário, não existe, né? Esse erro a gente não vai cometer, de não olhar o usuário. Então é assim, a gente vai começar nos estados atuais. Mais perguntas, galera? Mais uma ali. Não tem microfone, tá aqui. Bom dia, primeiramente parabéns. Obrigado. Como foi com vocês, aí eu já me refiro à direção do Sicredi, essa mudança de arquitetura, de organizar time, teve resistência, não teve? Como foi essa experiência para vocês? Ou foi algo, como vocês estavam no processo de inovação, foi algo que, pô, beleza, faz, vamos ver o que vai dar? É mais ou menos isso. Quer responder? Vamos lá, tu estava desde o zero, desde o dia 2 de janeiro. Bom, como todo o processo de gestão da mudança, assim, né? A mudança, ela é algo que, acho que o primeiro momento é um momento de dor, assim, de depressão, tipo, cara, o que está acontecendo, né? E eu acho que o maior ponto é que foi algo muito estratégico. Então, foi feito através de um planejamento estratégico, essa decisão. E à medida que a gente foi evoluindo, assim, eu acho que desde o início, algumas pessoas foram entrando para isso, outras pessoas talvez com uma certa resistência, e foi passando, o tempo foi passando, e as pessoas vendo, cara, isso funciona, cara, é um ambiente legal, meu, a gente está feliz, e as coisas vão mudando, assim. É, claro que a gente, como uma empresa de 22 mil colaboradores, a gente tem grandes desafios. Semana passada a gente estava visitando as cooperativas aí, né, a gente está fazendo correndo o Brasil aí para conversar mais sobre o Open referente com as cooperativas. E eu acho que quando o negócio é do bem, assim, quando as pessoas percebem valor, isso vai sendo aceito. Não é empurrado, entendeu? É mais as pessoas perceberem, ó, cara, isso despertou. Quando despertou, meu, vem junto que a gente tá afim de fazer um negócio diferente. E daí vai. Então, é desafiador, não é fácil, mas eu acho que é o melhor a se fazer, né, quando a gente está nesse processo. A gente ficou, depois de iniciar, mais uns 3 meses se explicando e voltando e convencendo. Mas depois a gente entrega, eles curtiram. Isso é fato. A gente está falando do atendimento, né? A ideia do atendimento, da importância do atendimento, outras experiências, e quem nunca lembra do atendimento do Nubank, né? O significou o mercado. É isso. Não é mais aquele atendimento tradicional. Então, quando a gente vai falar de um atendimento, é já pensando nesse atendimento atual. Eu não posso sofrer para falar com alguém. Aliás, eu nem quero falar com alguém. Aí todos os canais, a gente tem uma solução de videoconferência. Eu quero usar uma videoconferência para falar com a pessoa, porque por meu estilo eu gosto de ver a pessoa. Então eu estou naquele fisital, estou mais ou menos, não quero ir à agência. Inclusive é uma solução que a gente vai entregar para os consultores das agências, que a gente vai ter um consultor, né, da pessoa, vai ter uma dúvida mais de produto. Ele pode ter um contato lá na comunidade dele, que fala o sotaque dele. Tem muito disso no Brasil, o sotaque, né? No Nordeste, no Sul, o chimarrão, no interior de São Paulo, etc. Então, ele vai ter o contato com o consultor local dele, não só por uma estrutura de backbone operacional, que já vai ter um atendimento fora do comum, e ele vai usar produtos como uma videoconferência. Faço uma videoconferência ali, ou com o suporte, para eu entender um pouco mais o que está acontecendo, ou com o meu consultor. Isso vai estar disponível com o pessoal das agências, né? Então é mais uma coisa que a gente vai ter de diferente no mercado, que é a gente ainda não viu. Vamos testar. É, testar. Ver se funciona. Gente, a gente tem, eu acho que mais um ou dois minutinhos só. E se tiver mais uma pergunta, dá tempo ainda? Ah, tem camiseta, quem quiser aqui, quem se interessar. Às 15h, a gente tem 2 colegas nossos, o Renato e o Matias. Eles vão fazer um workshop aqui atrás.
Juntem-se a eles. Eles são divertidos. Vai ser legal. Eles têm muita experiência. Muito do que aconteceu aqui passou por essa galera. Eles têm muita, muita experiência em agilidade. Internacional, inclusive. Vale a pena aproveitar o nosso workshop às 15 horas, Matias. Às 15 horas vai ser aqui atrás. Nesse pouquinho aqui atrás. Galera, muitíssimo obrigado. Muito obrigado pela paciência de vocês. Muito obrigado por se interessarem no nosso bate-papo. A gente está à disposição. Está o endereço ali na tela. LinkedIn nosso está disponível. A gente fica um pouco mais aqui para bater um papo para quem quiser. Quem quiser nos ensinar alguma coisa também, a gente está disponível. A gente sempre aprende. E muitíssimo obrigado para vocês, tá? Valeu, gente.